Federação Fight 7. Aqui no Hotel Ouro Minas tem o patrocínio de Fernando Magalhães, advocacia especializada. Atacado Games, Fouls, Açaí Sports, Luciano Alves Miranda, Sociedade Individual de Advocacia, advogado criminalista e Mercograf. Senhoras e senhores, este é um combate feminino internacional. Convidamos todos a se colocarem em pé para receber a atleta internacional da Letônia, Verônica Fedotova. E a sua adversária do corner vermelho, Flaviana Moreira. Raíssa, a nossa ringueiro, anunciando o primeiro round deste combate. Essa é uma luta de MMA profissional feminino. Quero vos apresentar, senhoras e senhores, a lutadora Corner Azul. Ela tem 33 anos de idade, 1,70 m, da academia CLJJ, natural da Letônia, com uma derrota, Verônica Fedotova! E a sua adversária no corner vermelho, atleta de 27 anos de idade, 1,65 m, da cidade de Fortuna de Minas, da academia Fortuna Team RND. Ela tem 2 vitórias e 1 derrota, representando o Brasil, senhoras e senhores, Flaviana Moreira. E a mesa central deste combate foi
Muito bem, senhoras e senhores, vamos dar uma salva de palmas para essas guerreiras que lutaram durante 5 minutos, 3 rounds de 5 minutos. E a vencedora, por decisão unânime, é o Brasil! Campeões, medalhistas do Campeonato Brasileiro de Wrestling, pela Seleção Mineira, Luísa, medalha de prata, e o medalhista de ouro, Ângelo. Quero dizer para vocês que esse é um momento muito importante da nossa federação, pela dedicação da Luísa, pela dedicação do Ângelo, que é o multicampeão do wrestling, e pela, principalmente, pela generosidade do Dr. Fernando Magalhães. Este ano, Dr. Fernando Magalhães foi o patrocinador exclusivo da Seleção Mineira de Wrestling inteira. Graças ao Dr. Fernando, os atletas de Minas Gerais puderam competir no estado do Rio de Janeiro. E voltamos com 9 medalhas, entre elas as medalhas da Luísa e do Ângelo, que agora são homenageados.